Eu cuido disso. Você vai morrer aí mesmo, Darius. Eu luto por Noxus. Eu luto por Kabum Bum Pshpiao Bum. O que você descobriu? Luta, depois conversa. Venha, Darius. Lute por mim. Eu luto por Noxus, não por você. É com isso que Demacia quer enfrentar Noxus? Eu já passei por mais coisa do que você pensa. Eu tenho minhas ordens. Como um soldado deve ser. Uma vida por muitas. Nós dois fizemos sacrifícios para nos tornarmos quem somos. De que serve um rei sem exército? Um rei de verdade luta suas batalhas. Noxus adoraria te ter como soldado. Noxus abusa muito do seu povo. Guerreiros fortes fazem Noxus prosperar. Fortes? Vocês não durariam um inverno! Ah, a mão de Noxus em pessoa. Saia do meu caminho, criatura. Tem medo de mostrar a cara? Você é que devia ter medo de perder a sua. Eu farejo o seu medo, cão noxiano. Você que está escondido atrás de uma máscara.